Fala, minha gente. Estamos de volta aqui. Sabe para quê? Estou colocando meu tênis. Jéssica ali, pegando as coisas dela. Que vamos tomar vacina. Chegou nossa vez. Demorou, mas chegou. Vamos virar jacaré. Senhora... Ai, meu celular tava tocando. Senhora jacarua. Senhor jacaré. Ai, gente, tomem vacina. Pelo amor de Deus. Que faz muito bem tomar vacina. E aqui estamos nós, animados pra tomar vacina. Nem conhecemos o posto, porque faz 2 anos que a gente mora aqui e a gente não sabe nem onde tem posto. Estamos saindo correndo, porque estamos achando que a gente vai chegar atrasado. Mas vai dar certo. E quando a agulhinha estiver entrando no braço, a gente mostra pra vocês. Chegando aqui, já tô com o comprovante de residência e tudo. Eu não tenho, não. Mas vai ter que usar o meu. É. Bom, vamos lá. Se tiver uma fila, é só ali dentro, meia dúzia de pessoas. Aí é bom assim. Não vamos poder entrar juntos. Eu vou aqui, ó, e ela vai na câmera. Yes. So Joe. Olá, sou eu. Sua vacina CoronaVac, tá? Certo. Próxima dose é dia 18/8. Se você tiver dor, mal-estar, alguma coisa, é só tomar um analgésico, tá bom? Certo. 5 dias antes dessa data, você entra no site e cadastra só o horário da sua vacina. Tá. Tá bom? Olá, tudo bem? Bem, qual braço é? Meu esquerdo. Braço esquerdo. Aqui eu já. Você deve estar acostumado, né, com isso? Ah. Todo mundo quer registrar esse momento, né? Fala a verdade. Todo mundo quer. Então, você vai tomar Coronavac, Covid-19, validade mês 6 de 2024, tá? Ok. Aqui no Bidem vem uma dose para o paciente. Vamos. Solta o braço. Vamos.
Muito obrigada. Aí, Rosa, fechou o cabelo do Rosa. É, eu tenho um canal no YouTube, por isso que eu tô filmando. Felipe tá lá, ó. Ah, tá bom. Da mesma forma que eu fiz pra essa aqui. Exatamente. Fechou. Muito obrigado. Vacinado. Ih, galera, nem vou filmar ali porque tá escuro e ninguém vai ver. Oi? A gente. Estamos vacinados. Fala, minha gente. Chegamos em casa. Viemos, jacaré. É isso aí, ó. Vamos mostrar aqui. Devidamente vacinados, primeira dose. Vocês viram aí. Aí agora é só agendar a segunda dose. Tomamos Coronavac. Coronavac. Essa. E é isso aí. Então, agora sim, estamos encerrando nosso vlog por aqui. Se você está gostando dos nossos vídeos, você curte. Compartilha. Comenta o que você está achando aí. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau.